Galerinha, mostrando para vocês a obra de arte que a minha vizinha fez. Olha como ela se garante, galera. Olha, essa lareira tá muito top. E olha só a árvore de Natal dela, que lindo. Essa é a minha vizinha, ó, a da caminhada. Olha só essa obra de arte, gente. Deixem nos comentários o que vocês acharam dessa obra de arte. Ela mesmo que fez, viu? Muito top. A vizinha da carequinha, Isabel. Muito. Olha só, galerinha. Asmei essa lareira. Ela se garante. Deixem aí nos comentários. Feliz Natal, que corra linda, mulher. Se garante, viu? Parabéns.